Os estudantes residentes da UFES continuam mobilizados. No dia 24 de abril, quando as categorias de professores, servidores e estudantes realizarão uma assembleia para discutir a postura diante do movimento. Olha, nós tivemos uma reunião ontem. A reitoria marcou uma reunião ontem às 8h30 da manhã, lá no módulo no auditório do módulo 1. Nós fomos lá, entregamos o nosso documento com as nossas reivindicações sobre as pautas colocadas efetivamente da forma que nos contempla. E entregamos uma proposta deles, que julgamos insuficiente para a resolução dos problemas. Entregamos essa proposta deles comentada segundo o que nós achávamos que ela queria de fato dizer, que não era resolver os problemas, resolver a pauta em questão. Nós estamos sempre abertos ao diálogo, é isso que queremos. A gente, ao contrário do que a reitoria diz e outras entidades, como a DUFES e outras, estamos abertos ao diálogo. Nós vamos aguardar essa proposta, vamos analisá-la, vamos ler em assembleia, analisá-la, e a partir de então a gente delibera sobre os próximos eventos, os próximos dias que se seguem. O DCE concorda com o movimento, porém não aceita radicalismo nas ações do coletivo. O coletivo Rapinagem iniciou um processo que precisava ser colocado na universidade. A gente tinha iniciado com a discussão de cantinas, a discussão de alimentação. Ele iniciou uma discussão relacionada ao bandejão. Por um ponto de vista, ele colocou a vista, colocou na pauta do dia o bandejão e colocou de uma forma bem incisiva, né? Desse ponto de vista, eu acho que foi positivo a ação do coletivo, né? Abrir os olhos dos estudantes para uma questão que é grave e que precisa ser movimentado. Porém, a gente enxerga enquanto negativa a forma como foi realizado, né? A gente acredita que o coletivo Rapinagem incorreu em vários equívocos no desenvolvimento estratégico do movimento quando se restringiu a si. Propôs uma pauta, uma discussão que se propõe a abarcar as demandas de todos os estudantes da universidade, porém se fechou em si enquanto coletivo fechado. E, de certa forma, tomou ações que não foram de entendimento ou não era de conhecimento, nem mesmo das pautas que estavam mobilizadas, do resto dos estudantes. Esse ponto negativo é muito grave, que inclusive a gente precisa organizar o movimento e ampliar isso, né? Não pode estar se fechando. Durante o período de paralisação, muitas ações deixaram de ser realizadas. Aulas, experimentos, pesquisas, processos financeiros. Houve preocupação com a integridade dos animais criados em laboratório e destinados a pesquisas. Para a DUFES, os estudantes não falam pelo coletivo dos professores. O sindicato reconhece a legitimidade das reivindicações, mas não concorda com esta forma de reivindicar. É possível que a DUFES publique uma nota onde desautoriza que qualquer entidade fale em seu nome, principalmente o grupo Rapinagem, que está querendo o fechamento de um restaurante em detrimento das outras duas categorias. Então, mesmo porque eles não falam pela categoria dos estudantes, é um grupo de estudantes. Mesmo assim, mesmo se fosse a categoria dos estudantes, eles não podem falar pelos professores nem pelos técnicos administrativos. E pelo que nós temos observado aqui na Assembleia, a posição vai de encontro ao que os professores acham que deve acontecer. Porque consideram que é importante o self-service aberto, porque ele serve de apoio não somente para professores e técnicos, mas para até estudantes também que preferem almoçar no self-service, almoçar no bandejão. Para o Sinteste, o movimento é legítimo. Em primeiro lugar, a gente não deslegitima o coletivo Rapinagem. A gente acha que as reivindicações são legítimas e que o coletivo tem condição, sim, de discutir a situação do restaurante universitário da UFES. Infelizmente, com o fechamento da forma que foi feito, de forma arbitrária, a gente não acredita que será a melhor forma de discutir esse assunto. No dia 11 de abril de 2012, um grupo de estudantes residentes da UFES, autodenominado Coletivo Rapinagem, ocupou o restaurante universitário, reivindicando
gratuidade para todos os estudantes, melhores condições alimentares, higiênicas, ampliação física e fechamento do restaurante self-service. Os estudantes já desocuparam o pórtico, mas eles continuam instalados no restaurante, né? Eles continuam a ocupação do restaurante. Hoje nós tivemos um breve encontro com uma representação desses estudantes. Nos foi passado um documento, né, que estamos avaliando, e estamos negociando um encontro para discutirmos os diversos pontos de pauta, né? Existem ainda dúvidas quanto ao local desse encontro, nós ficamos de avaliar e passar uma posição para eles. Nós já passamos um documento, né, com propostas naquilo que a gente acha que é factível, não é assim? A universidade, ela quer realmente trabalhar no sentido de resolver a situação. E, portanto, as propostas que colocamos no nosso documento, entregue a eles na quarta-feira passada, são propostas que a gente pode realmente levar a termo e, portanto, as fizemos. Nós continuamos tendo alguma dificuldade, eles estão solicitando que os nossos próximos encontros sejam na área de ocupação, no restaurante, e nós estamos propondo que esse encontro seja num auditório ou num outro espaço qualquer da universidade. Temos um encontro com as representações dos segmentos da universidade, então uma representação quanto à categoria docente, com os funcionários e com os próprios estudantes, não é, para discutirmos e avaliarmos a questão. O impasse persiste. As categorias envolvidas no processo continuam discutindo uma solução para o problema. E a comunidade acadêmica aguarda o desfecho.